Creu! Olha os caras, seu Mavi, drag, ó o bro aqui, drug, e aí boy, amanhã o YouTube, bicho, ó. Nem a panela. Aí, bora vir na fita, mano. Louco. Bora vir na fita, porra. Caldinho de peixe cozinhado. Ei, Rivazira, olha, 100% coar, olha, olha o paropeiro aí, olha o paropeiro. 100% coar, tá ligado? Aí tá... É nós na fita aí, Pedão. E aí? Coabe! E aí, Pedão? Caralho! Oi! Coabe! Coabe, é Coabe! É Coabe! É seco! É Coabe! Pera aí, fia, puta do caralho! Botou o cebolão, botou? Botou as duas. Pitu! Pitu! É água! Bota aí. Cachaça é pra homem. Perdão. Vou botar aqui, é pra mostrar. É!